gente, bom dia. Nós estamos aqui no Mercedes em Melbourne, e essa é uma das lojas, pouquíssimas lojas que eles têm espalhadas pelo mundo. Vamos dar uma olhada, o que é isso aqui? Nós temos aqui o Café St. Ellie. Gente, olha esse escritório. Ai, quero um! Baristas trabalhando aqui. Olha quanta grind. Olha esse ambiente. Nós temos... Eles têm no mundo, em Moscou, em Hong Kong, em onde mais? Munique, e aqui em Melbourne, of course, na capital do café mundial. Olha essa loja. Agora eu vou mostrar pra vocês a parte de baixo. Tem que dar uma olhada no carro que eu achei. Olha isso, mas café servido aqui é cenário. É um dos maiores torrefadores aqui. De Melbourne e da Austrália. Olha essas luas. Agora eu vou mostrar pra vocês onde eu estava tomando o meu piccolo latte. Dá uma olhada nesse lugar. Olha, gente. Gente, sou muito apaixonada em carro, não. Dá uma olhadinha. Eu nunca tinha chegado perto de uma dessas vidas. Perfeito para um café, olha essas miniaturas. Sorry, hello, how are you? Very well, are you? Beautiful place, my fantastic. Yes, fantastic. Beautiful. Willy! Gente! Gente! A gente aperta os botões e eles mostram os carros. Estou impressionado. Olha que legal! Incrível! Vamos fazer mais um? Olha lá, vamos ver. What's your name? Oh, thank you, so beautiful. Ai, que maravilhoso! Gente! Tô emocionada, gente. Nunca vi uma experiência dessa. Até eu vou começar a gostar de carro. Muito, mas eu sei que a história deles é fantástica. Inclusive o símbolo é da esposa de um dos fundadores, e ela falava que um dia tem em cima da obra dela essa estrela e hoje brilha no mundo todo. Fantastic, thank you so much. E como é que funciona isso? Ah, gente, não acredito! É simulador de verdade, mano. Gente, eu tô dirigindo uma Mercedes. Nossa, é simulador de verdade, fecha a cadeira. Que legal. Nossa! Meu, que legal! Que delícia! Olha! Bateu! Nossa, tá muito... Eu não posso falar que eu não queria dirigir. Amei a experiência. Muito bom.
muito bom, tá apaixonado aqui, verdade. Brasil for 4 weeks. Yeah? Yeah. 4 weeks? Yeah. Oh. São Paulo? Uh-huh. Not to São Paulo, unfortunately. But I did go to Rio, that was great. Rio, yeah. Quase do Sul. I was born in Paraná. Yeah, no problem, yes. Jacket is in the bridge over there. Yes, are you going there? Okay, thank you. Cansou trabalhar como barista na Mercedes, gente? Hello, guys. Beautiful place. Thank you for everything.